Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. O nosso vídeo de hoje, eu vou estar mostrando aqui as meninas. Eva já começa a escrever as primeiras frases. Ela já começa a escrever o nome, né, das pessoas da casa, da família. E achei muito interessante, né, mostrar, porque Eva, ela foi pouco tempo no asilo, né, os primeiros 2 meses. E agora começou as aulas, ela fez um tempo de adaptação, mas ela foi pouquíssimo tempo, porque ela adoeceu muito, como já falei em alguns vídeos aí, e começou as aulas agora em setembro, já praticamente no meio de setembro, e Eva já começa a escrever. E eu tô aqui super orgulhosa, tanto eu como meu marido. Ontem nós estivemos na cidade de Ravenna, mostramos o culto da igreja, que foi uma benção, maravilhoso. Também conhecemos, nós fomos, na verdade, a convite da Ruth Ribeiro, ela que acompanha a gente no canal, e nós temos desenvolvido assim uma amizade muito boa e tem sido maravilhoso. A Ruth é uma pessoa maravilhosa, ela mora aqui na Itália já há muitos anos, na cidade de Rimini. Trabalha com crianças especiais, né? Dá pra ver que ela já é uma pessoa muito especial também, por isso. Ama muito o trabalho dela. E foi muito bom, foi maravilhoso aquele momento ali na igreja. Conhecemos o pastor local, a igreja estava inaugurando. E é isso aí, gente. O nosso vídeo de hoje vai ser esse, com as nossas meninas, mostrando aqui as coisas que elas têm feito. Até Ellen também tem feito muitos desenhos muito legal. Vai, vai avanti. Vai bene, vai. Não guardar, mamma, fai il tuo lavoro. O que é que você está fazendo? Estou escrevendo. Questa não va bene così. Vai escrever o nome de quem? Da Ellen? Vai, de novo. De Eva. De novo. Eva tá fazendo seu nome, né, amor? Eva tá escrevendo o nome dela agora. Per bene. Non è un tondo quello, così. Deve avere la punta in basso, vai? Va bene. Adesso scrivi il nome di L. Sbagliato. È un E, amore. Mancano due gambine. Corrige due gambine. Vai. Che è un E também. Igual você fez il primo, amore. Vai, di nuovo. Vai, scrive di nuovo. Scrivilo dritto, non tutto storto. E poi a gente. Vai, Ellen. Stava nel quaderno. Scrivo dritto, dritto. Scrivi di nuovo, scrivi meno. Parti da qui all'inizio. Di nuovo, vai qua. Vai in alto, vai. Bene, no, male l'ultima. Ma non è così, è così. Così.
Vai, de novo. Vai, de novo, Ilha. Começa lá, início. Bom, adesso scrivi il mio nome. Adesso Ella mi mostra i disegni che hai fatto. Vieni qua, brava Eva. Brava, migliorerai. Adesso scrivi anche un'altra volta. Vieni qua, no? Vieni qua da me. Portami tutti i disegni che hai fatto. Eva. Una pagina pulita di nuovo. Scrivili dritti, non tutti storti, non è più dritto che si può, parti in alto. Intanto mostriamo i disegni di Ellen. Vai, vieni qua. Dai, scrivi che faccio vedere i disegni di Ellen. Vediamo, cosa hai fatto oggi? Dimmi, raccontami, questo cos'è? Ti devo mandare dalla tavola dei miei amici. Ah, va bene. Questo cos'è? Questa è una lettellina, ti devo mandare dalla patatina di Yossi. Questo chi è? Questo qui? È il mio fratellino. Potete adorante giallo. Sì. Poi, qui cosa abbiamo? Tata è la mia mamma, sì. Lei ce l'ha tanti amici, tante amiche, sì. Sì. Poi. E qui papà. Qual è papà? Petro, sì. Perché? E dopo lo devo mandare dai miei amici, sì, qui da fare vedere il mio disegno. Va bene, qui cosa c'è? Questa è una persona tanto arrabbiata. Io, la mamma ha detto che io ci posso dare lava, sì, potevo, sono... Ero anche piccolo, tanto ero un altro giorno. Bon, questo cos'è? Una piscina per i dandi, si poteva, i dandi ci... E chi c'è dentro la piscina? I miei amici si poteva, sono diventati dandi. Ah, si... Questo cos'è? Una piscina per i piccoli. Ok. Questo chi è? Chi? Il mio nonno si poté da il lavoro a lavorare, sì. Ah, bene, bellissimi, disegni molto belli. Bravo, bravo. E quello bravo. Piccolo chi è? Chi è quello piccolino? Il piccolo della mia nonna. Ah, oh, linda. Bravo, bravo, bravo. Allora vediamo L. Eva si è scritto, non ha fatto niente. Ha fatto L, più o meno. Vai, fai il mio nome. Ora faccio una lettera, ti devo mandare la tattolina, sì. Bene. Brava.
Eva agora mostra o desenho que ela fez. Olha que lindinho. Que lindo, amor. Parabéns. Cadê o mais? Fez mais alguma coisa ou foi só esse? Só esse? Agora nós vamos mostrar o da Ellen, que é zelosa. Olha que lindo também o de Ellen. Uma coisa mais linda. Ele tá triste. Mas tá triste por quê, amor? Olha como o seu também é lindo. Oh, não te piate, mas tá lindo. Você vai aprender mais, tá bom? Depois a gente vai fazer mais vídeo mostrando as coisas lindas que você tá fazendo. Tá bom, meu amor? Dá um sorrisinho. Olha aí. Sorriso, Ellen. Deixa ela tá arrabiada, depois passa. O nosso vídeo de hoje foi esse, mostrando as coisas que as meninas estão aprendendo na escola, né? Já estão aí escrevendo, fazendo desenhos legal, né, amores? Sim. É, dá um beijo aí pro povo. Tchau, curte aí nosso vídeo. Tchau, tchau. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.